Galera, estamos aqui no PlayStation 5 para a gente testar o quê? GTA V. Temos aqui GTA V da versão de PlayStation 5. E um detalhe curioso já aqui no começo, quando você está no menu aqui do jogo, tá, galera? Você não escuta o som aqui, que nem outros jogos aqui, quando a gente deixa em menu, ó. Tá vendo? Mostra o som quando você deixa o menu. E galera, cá entre nós, o menu do PlayStation 5 é espetacular, né? Então o que eu vou fazer? A versão de PlayStation 5 do GTA V, ela vem com Ray Trace, taxa de resposta com 60 FPS e esses três modos aí que vem adicionado, né? A questão é, a galera tá se perguntando, mudou muita coisa? Vale a pena comprar? Bom, até o momento tá R$53, depois vai aumentar. Aqui tá a versão de PlayStation 4 também que a gente vai testar aqui, ó o detalhe. A versão de PlayStation 4 fica a musiquinha tocando aqui no início do jogo. Então já vou testar aqui com vocês. Lembrando que a versão de PlayStation 4 tá no HD, tá? Então vou jogar no HD. Ambas versões têm o mesmo tamanho, são jogos gigantescos. Então a gente vai testar aqui, tá? Vou clicar aqui no jogo, vamos ver aqui realmente a diferença. As duas versões eu tô testando no PlayStation 5. E pra quem não me conhece, eu sou o Diniz, seja muito bem-vindo a esse canal focado em games. Aqui tem lives, gameplays, notícias e séries, tudo relacionado ao mundo dos games. Então vamos lá pro vídeo. GTA 5 de PlayStation 4, vamos lá. Vamos ver o tempo de load, carregamento, ver se realmente mudou alguma coisa. Vou deixar aqui um foco. Lembrando que eu tô jogando as duas versões do game nesse monitor, que ele é Full HD. Ele tem uma taxa de resposta boa para jogos, ele é focado em game, tá com FreeSync ativado e é espetacular para games. O bichão tá aqui do lado, galera, ó. O astro do momento, PlayStation 5. Se você quer comprar um PlayStation 5, galera, já vou deixar o link aqui abaixo também para agilizar a compra de vocês de forma segura e vocês conseguirem comprar a preço oficial. Aqui padrão, tá? Olha lá, ó. Dá pra carregar online, tá carregando o modo história, o tempo normal. Eu vou deixar isso rolando pra vocês aqui, tá, galera? Porque assim mostra o tempo de cada um em tempo real, tá? Tem aqui o modo Creator, vou deixar gravando aqui também no modo Creator. Cadê? Iniciar a gravação. Beleza, tá gravando aqui GTA 5 versão de PlayStation 4 pra gente testar o modo do jogo aqui no PlayStation 5 e comparar com a versão de GTA 5 de PlayStation 5, se realmente teve diferença, que é o que a galera tá se perguntando bastante, se realmente vale a pena comprar. Alguns amigos meus estão perguntando isso também, né? Eu percebi diferença, não foi muita, mas teve diferença sim, e é o que a gente vai testar aqui no vídeo. A gente percebe que essa versão é a versão de PlayStation 4, demora pra caramba o load. Eu vou mostrar isso pra vocês também na versão de PlayStation 5, a diferença disso, que já é uma grande diferença, pelo que eu já tô percebendo aqui também, tá? E os meus saves não veio pra cá, é estranho. Eu tenho que ir lá no PlayStation 4, ligar o PlayStation 4 e habilitar o save pra trazer pra cá, cara. Pra ver, tipo, da onde eu tô e tudo. Ah, não, acho que veio sim, ó. Eu acho que esse aqui é o meu save. Ah, tô moscando. Esse aqui é o meu save do PlayStation 4. Mas eu não consegui transferir pro do PlayStation 5, depois eu vou transferir. Lembrando, ó, essa aqui é a versão de PlayStation 4. Tá bonito pra caramba. Vamos lá no carro, ó. Eu sempre confundo aqui os botões, pra correr aqui é o X. Ó, aqui nesse carro aqui, não tem efeito nenhum, tá vendo? Tem poucas reflexos aqui no carro. Inclusive o boneco não tem quase reflexo nenhum. Beleza? Aqui nos modos, é limitado, como vocês podem ver, configuração. Vamos lá, tela. É limitado, tá vendo? Não tem modo melhorado pra PlayStation 5, não tem. É só na versão de PlayStation 5, óbvio, né, Rodgers? Aí, mas isso é o que eu quero que vocês testem. Vocês experimentem. Aqui é a versão de PlayStation 4 rodando no PlayStation 5, mas tá rodando através do HD. Eu vou abrir já já a versão nova. Ó, tem um carrão ali que eu tenho. Cara, que carro é aquele ali, cara? Pera aí, galera, deixa eu ver que carro é esse aqui que eu tenho. Engraçado, eu entrei no meu carro aqui agora e abriu aquele carro ali pra mim, que esquisito. Cara, que... Nossa senhora, tem uma nave aqui, meu. Olha isso, galera. Tem uma nave, eu acho que tá aqui dentro porque eu tenho medo de sair com esse carro. Olha isso, cara. Bom, o jogo, eu também já tô percebendo aqui que não teve tanta mudança assim pra versão de PlayStation 5. Tá, Roger, mas você nem testou de PlayStation 5 ainda pra gente ver. Como assim? Não tô vendo uma diferença. Calma, vou colocar agora pra vocês verem, tá? Eu só quis entrar no jogo aqui pra gente ver se tem realmente mudança ou não. Mas o jogo é bonito em ambas versões, tá?
Mas realmente, tem umas coisas que no, na versão de PlayStation 5 são melhores sim. A textura da rua, da cidade, a ambientação. No, a do PlayStation 5, na minha opinião, tá melhor. Então vamos lá, já entrar na de PlayStation 5 pra gente ver. Oxe, por que, que o meu carro ali sumiu? Ih, caramba, bugada já? Nossa, vamos entrar na de PlayStation 5. A gente pode perceber que o PlayStation 5 é bem rápido em questão a isso, tá? Então, parou ali o tempo de gravação que eu tava fazendo em off. Agora eu vou entrar na de PlayStation 5, hein? Olha lá, GTA de PlayStation 5, em tempo real aqui com vocês. Deixa eu ver se já dá pra iniciar a gravação. A partir daqui também eu vou iniciar a gravação, olha lá. Eu vou iniciar aqui, pronto. Tá iniciando a gravação também do GTA de PlayStation 5. Aqui, iniciamos a versão de PlayStation 4 no anterior, agora vamos iniciar a de PlayStation 5. Vocês vão perceber agora o tempo de velocidade do jogo. Já vão perceber pelo tempo de longe. Olha lá, abriu tudo, menu, que nem tá abrindo o outro. E tem algumas diferenças no menu que eu vou mostrar pra vocês. Olha lá, continuar bem rápido, tá vendo? Aqui em cima já aparece online e história, você já pode clicar. Contem comigo, olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 segundos, galera, 32 segundos para entrar. Então, galera, aqui, ó, já entramos aqui, ó, não sei se vocês percebem a diferença, já consigo perceber aqui, ó, tá em 60 FPS, eu coloquei no modo desempenho do jogo, tá? Ó, vou sair aqui fora. O jogo tá mais bonito sim, galera, ó, tá bem mais bonito. Não é grande coisa. Ah, Rod, eu não vi tanta diferença. Bom, vocês estão vendo aqui pela minha imagem gravada, tá? Lembrando isso, vocês não estão tendo a experiência de jogar o jogo. Não sei quem já jogou o jogo aí e tá tendo essa experiência, mas, ó, agora vamos lá. Tá em modo desempenho e já dá pra ver um pouco mais de reflexo no carro. Vamos entrar aqui, ó. Configurações, coisa que não tem na versão de PlayStation 4, olha lá. Otimização, desempenho, coloquei em desempenho. Fidelidade, reparem bem nisso, galera. Desempenho, fidelidade, desempenho com Ray Tracer. Vou colocar fidelidade, reparem nisso agora. Olha só o carro agora. Olha só os reflexos que tá no carro ali, ó. Em cima do capô. Olha só o reflexo. O jogo aqui em modo fidelidade fica com a qualidade gráfica melhor. Melhor. Para jogar modo história, eu acho que compensa esse modo. Vamos entrar no carro aqui e dirigir um pouco. Para vocês entenderem também a questão do desempenho e os 60 FPS, tá? Vamos lá. GTA para mim já é top na versão de Play 4. Até na versão de Play 3 era bonito, cara. Tô fazendo burrada aqui. Já tô batendo o carro aqui com tudo já. Ó, esse aqui é o modo fidelidade, tá, galera? Se vale a pena ou não comprar, meu ponto de vista, o jogo agora tá R$53 para a versão de PlayStation 5. Quem não tem o jogo, nunca teve o jogo, recomendo comprar porque, porra, GTA, né, galera? E eu tô arregaçando tudo aqui, eu sou um ótimo piloto. Vamos colocar aqui em tempo real agora modo desempenho, tá? Para vocês verem que dá para fazer tudo isso aqui e é bem bacana. Ó, tela, otimização, desempenho com Ray Tracing, que eu não uso muito, eu prefiro usar o desempenho que já é direto aos 60 FPS. Beleza? Se liguem. Ó, de certa forma, de longe é o melhor modo aqui, na minha opinião, para jogar. Sempre melhor desempenho nos jogos, na minha opinião, tá? Então vai de vocês aí, a questão de que qual modo vocês vão jogar. Lembrando que esse jogo aqui, até junho, vai estar custando R$53. Depois disso, vai estar custando R$214 a versão de PlayStation 5. Então, quem quiser jogar GTA, recomendo pegar essa versão agora que está mais barato. Ah, mas eu comprei e me decepcionei. Se eu comprar e me decepcionar, galera... R$53 é um jogo fodástico da Rockstar, que é o GTA V. Por mais que seja um jogo que foi feito em 2013, com as tecnologias de 2013, não mudou muita coisa mesmo. Vou ser sincero pra vocês, não teve tanta diferença. Mas eu jogando aqui nesse console super poderoso que é o PlayStation 5, pra mim eu percebo uma diferença boa nas ruas aqui, ó, no desempenho do jogo. E cara, vai de cada um ou não querer comprar, tá? Eu não tô incentivando ninguém a falar assim, ah, comprem agora, vale a pena comprar, beleza? Se eu falar aqui que vale a pena, galera, pode ser que muita gente não compre e fique com o pé atrás, cara.
Eu comprei porque eu gosto de GTA e eu faço conteúdo pro canal aqui, então eu tenho essa desculpa também. Mas enfim, o que eu queria mostrar pra vocês é essas diferenças aqui também. Eu posso testar ele no PlayStation 4 também, que eu também tenho o PlayStation 4. Então comentem aqui embaixo a opinião de vocês. Galera, o vídeo é esse, mais explicativo, mais direto aqui ao jogo aqui pra gente testar isso. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo. Se gostou, deixa o likezão aí. Tamo junto, até o próximo vídeo, galera!